Estou aqui para apresentar o Arduino Kids, aqui no canal Arduino Brasil. Olá, meu nome é Lavínia Brício Nascimento, eu tenho 6 anos e estudo no Colégio São Desiano São Gonçalo. Nesse vídeo, nós iremos usar uma boneca, que está um Arduino que chama Lilipad, o fio condutivo e alguns LEDs. Nesse instante, nós iremos usar agulha aqui, agulha, e encher aqui de LEDs. Lembrando que os LEDs têm negativo e positivo, mas também cuidado para não furar seu dedo, hein? Você tem que passar a agulha pela frente da boneca e depois você tem que puxar. Sim. Agora é só tirar o fio da agulha para colocar no buraquinho que você desejar. Depois é só tirar o excesso do nó com uma tesoura. Pronto. Eu coloquei esses 5 LEDs positivos no Lilipad. E agora é só colocar os negativos. É só dar o negativo dos negativos. E desculpa aí, mas ficou meio feio, mas é a primeira vez que eu costurei, então deixa mesmo assim. Aqui já fiz a costura. Aqui tá o Lilipad, que são os LEDs no formato de círculo. A única coisa que tá faltando é a bateria, mas meu pai me ajudou nessa parte. Estamos aqui na programação, primeiro para declarar nossos 5 letras. Nas portas digitais, 6, 9, 10, 11, 13, todas as outputs. No while loop, nós iremos fazer 4 fors. No primeiro for, iremos chamar a função animação sentido horário. Os LEDs vão ligar no sentido horário e desligar no sentido horário. No segundo for, nós iremos chamar a função sentido anti-horário. Ou seja, os LEDs vão ligar e desligar no sentido anti-horário. Lembrando que nesses dois fors serão repetidos 5 vezes. No terceiro for, irá chamar a função flash, que irá ligar e desligar todos os LEDs 10 vezes. No quarto for, iremos chamar duas funções. Uma no sentido horário e outra no sentido anti-horário e vai repetir 5 vezes. Se você quiser patrocinar o Arduino Kids, entre em contato conosco. Vamos para a demonstração do projeto. Do vídeo Arduino Kids. Por favor, coloquem joinha, por favor, compartilhem.